Palanque, tamanhos grandes, moda feminina do... 48 ou 56. Verão, férias, carnaval e formaturas também. Também, muita formatura este mês e o carnaval que está chegando com toda a roupa bem fresquinha para você viajar. Olha, você tem uma ideia? Toda semana tem quantas peças diferentes? Ah, esta semana 35 modelos. 35 modelos diferentes por semana. Roupa para todas as ocasiões. E como você compra direto da fábrica, compra facilitado, né, Mônica? Isso, de segunda a sábado em 4 vezes sem juros e no domingo 5 vezes para o cliente Shop Tour. Para você que está assistindo, compra em 5 vezes domingo aqui em qualquer uma das lojas. Aliás, tá vendo aí, calça jeans tem à vontade, blusinha pro verão tem à vontade, vai sair de férias, vai pra praia, carnaval, tudo, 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 direto da fábrica pra você. Exemplo de preço aqui, Mônica. O preço, a calça com detalhe embaixo, ela está R$26 do 48 ao 56, várias cores. Deixa eu até mostrar o detalhe de novo, ó. Não tinha percebido, mas eu mostro pra você aqui. Esse é o detalhe, ó, tá vendo aqui, ó. Vou puxar essa que tá solta, tá mais fácil, ó. Tá vendo aqui o detalhe da renda? Legal. Quanto custa? R$26 do 48 ao 56. R$26, mas tem mais, ó. Tem... Temos o shortinho, está R$23. E pelo mesmo preço temos a regatinha com detalhe, R$23. R$23 cada peça aí. Bermuda jeans agora. A bermuda jeans com lycra, ela está... R$29. Várias, tá vendo? Lavagens. Tem várias lavagens e o detalhe para você também no bolso. Do 48 até o... 56. Temos maiôs, biquínis, sunquini. Você vai viajar, vem aproveitar. Rua Alfredo Pujol, 157 em Santana. Telefone? 6979-2176. No Tatuapé, Rua Coelho Lisboa, 238. Telefone lá? 293-4523. E na Vila Mariana, Rua Domingos de Moraes, 1435. Telefone 5083-9909. É Palanque, tamanhos grandes do... 48 ao 56. Vem.